Você já está tranquila porque... porque já compreendeu. Está bem assim? Tá, mamãe. Pode deixar. Então, compadre, lembranças a todo mundo lá na vila. E que me esperem, porque eu vou lá um dia, hein? Até amanhã, compadre. Vai com Deus. E vai ficar assim, meu filho? Eu tenho que ligar para a senhora, mãe. Espera até ela ligar. Eu quero ligar para saber o que aconteceu. Ai, filho, se vai continuar assim, liga. E se a tita atender? Você pede para passar para a mãe dela e pronto. Não, não, eu não quero falar com a tita. Ai, Nando, então me diz o que que você quer. Falar com a dona Maria, eu só quero falar com ela. E dona Vitória, Carlota? No escritório com o senhor Fernando, esperando a senhora para que conte para eles o que conversou com tita e que não me deixaram escutar. Ai. Como Maria demora? É que não é muito fácil o que ela tinha para dizer à tita, Fernando. Então, filha? Já falei claramente com a tita. Eu disse que Nando é meu filho. Ela deve ter se emocionado muito. Pode imaginar, tia Louro. Eu já contei tudo ao Fernando. Que momento terrível que eu passei, tio Louro. Tita pensava que Nando era o meu namorado. Ai, graças a Deus, eu já esclareci tudo. E fiquei com uma tranquilidade aqui enorme na alma. Um descanso. Pelo menos agora ela também conhece meu segredo. Por isso ela estava como estava. Amando como amo o pai, pensando que eu o traía. Pobrezinha. Deve ter sofrido muito. É, mas e a tita com o menino? Ela agora está pensando que é irmão dela. Mas não importa, não está longe o dia em que tudo vai se esclarecer. E tita e Nando poderão se amar. Então, tita teria que saber que não é filha de vocês e sim adotada. Se o amor dele chegar a ser muito grande, tudo bem. Vale a pena dizer toda a verdade a Maria dos Anjos. As casualidades da vida. Esses dois meninos virem a se encontrar e se apaixonar. É incrível. É. E tem coisas ainda mais incríveis que acontecem e a gente não tem como explicar. O melhor de tudo é que terá a tita do seu lado. Pela primeira vez em muito tempo, muito... Me sinto feliz. Me sinto realmente feliz. Ah, mas falta muito pouco tempo para chegar lá. Muito pouco. Ah. Me ajuda, mãe. Vai. Tá bem. Diz com o número que eu chamo por ela. Tá, eu vou pegar o telefone. Alô? Casa da família de La Vega. Olha, eu quero falar com a dona Maria. Sim? Da parte de quem? É... Agripina Pérez. Um momento. Ah, é para a senhora. Quem é, Urbano? Ela disse que era a senhora Agripina Pérez. Obrigada. Alô? Sou eu, Agripina. Ah, dona Maria, me desculpe incomodar, mas sabe o que é? O Nando está feito um louco e quer falar com a senhora. Aconteceu alguma coisa ruim com a sua filha? Não, não, Agripina. Tudo já se esclareceu entre minha filha e eu. Puxa, que coisa boa. Tá tudo bem, meu filho. Eu vou passar pro Nandinho. Toma, fala com ela. Dona Maria, sou eu. A sua mãe já me disse que você está muito nervoso, Nandinho. Mas não tem mais motivo para você se preocupar. Conversei bastante com a tita e já esclarecemos tudo. É o Nandinho. Ah, como eu tô feliz, senhora. Eu tava com medo. Você quer falar com ela? Falar com ela? É que... Olha, olha, senhora, eu vou ficar com vergonha. Oi, Nando. Tita. Nando, quero pedir que me perdoe. Não, eu não tenho que te perdoar. Qualquer um pode se enganar. É que eu tô envergonhada. Eu só fico triste porque você deve ter sofrido muito pensando o que não era. Se tivesse falado comigo antes, eu teria dito a verdade. Bem, Nando, eu só queria me desculpar. Tchau. Tchau, tita.
Eu vou passar para a mamãe. Já está mais tranquilo, Nando? É, agora eu tô. Ainda bem que a gente esclareceu o mal entendido. Bom, te vejo na segunda. Até lá, então, senhora. Até logo. Ai, Tita. Que vergonha que deve estar sentindo aquela menina, hein? Ela já está arrependida, mãe. Sim, claro, depois do que ela fez aqui, né? Ah, eu tinha que gostar de uma menina que está muito acima de mim, em que eu não posso nem pensar. Eu tenho que esquecer a Tita, mas eu não consigo. Ah, eu queria ver a Tita. Não, meu filho, é melhor esquecer mesmo. Eu não posso, mãe, não posso. Mas eu tenho que esquecer dela. Bom dia, Carlota. Bom dia, menina. E o meu pai? Tomando café. Ah, você estava enganada, Carlota. Minha mãe não tem nenhum amante. Eu também me enganei. Bom, menina, a verdade é que a história do amante eu soube por você. Eu sabia de outras coisas de Maria do Bairro. Disso não. Eu imagino que você só saiba coisas boas. Porque minha mãe é uma santa. Bom dia, papai. Bom dia, meu amor. Você está mais tranquila, serena? Eu estou, papai. Então me conte, tem a ver com seu namorado? Ele não voltou, não é? Não tive tempo de conhecê-lo bem, mas eu percebi que é um pouco tímido, um pouco fechado. Gosta dele assim? Eu vou ser sincera, papai. Eu não gosto tanto dele. Melhor dizendo, eu não gosto mais. Tão rápido, deixou de se interessar? Bem, talvez seja pela timidez dele. No dia da festa...